Bjorn. Suliotes? Quase. Bjorn é fácil. Tebaldi. Você acertou. Minha vez. Sem olhar. Não olhei. O papai olhou? Não. Tem certeza? Tem. Tá bom. Nossa. Gilly? É claro, mas qual? E então, querido? Acho que é Handel. Está certo, mas qual? Não faço ideia. E agora? Eu desisto. Qual é? 3-2 para mim. Tira a mão. Só escuta. Violência gratuita. Não é justo! O quê? Treinar não é justo. Ainda vão jogar amanhã, não vão? Vocês ainda vão? É claro, sim. Temos que tirar o barco. Podem nos ajudar? Daqui a 20 minutos? Claro, eu vou lá. Eu vou em 20 minutos. Tá legal, então. Tchau. Tchau. O que é que deu nele? Eu não sei. Estava estranho? Ela não falou nada? Com quem falou do jogo de amanhã? Com ela. Quando? Anteontem. E aí? Nada, ela estava normal. Cadê a Jenny? Eu não sei, querido. Ela pode estar na praia ou lá dentro. Quem eram aqueles moços? Não sei. Devem ser parentes. O irmão dele não tem um filho daquela idade?
Não coloque isso aí. Leve suas coisas lá pra cima, por favor. Deixa a porta livre ou alguém pode tropeçar. Tem coisas no carro. Ei, tá me ouvindo? Já tô indo. Abra as janelas, por favor. Precisamos deixar ventilar. Tá bom, mãe. Sai, Lucky. Fora daqui. Desce. Vai logo. George? Que é? Cadê o resto das compras? Eu vou pegar. Os tacos de golfe estavam na frente. Rápido, está descongelando tudo. Essa geladeira é uma droga. Ah, para com isso. Amigo. Vai me derrubar. Vai com a mamãe, vai. Vai com a mamãe, vai. Ela vai te dar comida. A carne está na outra caixa. Pode pegar para mim? Só vou abrir a janela. E deixa a veneziana fechada, senão fica muito quente. Lucky, qual é? Sai daí. Vamos... Eu já vou te dar comida, Lucky. Por favor. Pode chamar o cachorro, querido. Lucky, sai daqui. Chama o cachorro, Lucky, querido. Vem. Vem aqui, vamos. Vem com o papai. Para com isso, Lucky. Fica quieto. Me desculpe. Ele está doido. Entre. Oi, Fred. Bom dia. Vamos te ver. Como vai? Obrigado pela ajuda. Seria muito difícil só. Tudo bem. Ah, este Paul. É o... Muito prazer. Prazer. O pai dele é meu sócio. Um velho amigo. Obrigado pela ajuda. Ah, sem problema. É um prazer ajudar. Parece que ele não gostou de mim. Lucky, eu sinto muito. Ele aqui. Está maluco. Ei, pare! Ei, vem cá. Obrigado, querida. E então, quando chegou? Semana passada. Você também? Sim. Não. Eles vieram no final de semana. Nós chegamos na sexta. Oi, Fred. Ah. Obrigada por vir ajudar. É bom te ver. E a Ivy? Ela está bem. Oi. Muito prazer, senhora. Cadê as chaves? Na costa sul da Flórida. Não é mais quente lá? Não. Nem sempre. No ano passado fiquei em Miami e choveu muito. O tempo todo. E vocês estavam aqui nadando o dia todo, lembra? É uma pena que a Jenny não esteja aqui. Fica chato sem ela. Cuidado. Eu tô tomando cuidado. Foi uma ultrapassagem cara. Viu? Nenhum arranhão. Aham. Me ajude a pôr o botaló. Peguei. Tá. Coloque desse lado. Tá bom. Ela disse que ficaria aqui o tempo todo. É, bem, também não entendi. Eu não sei por que ela disse isso. Ela pode estar com uma amiga. Vamos perguntar para a mãe dela amanhã. De qualquer forma, a previsão é que teremos vento amanhã. Por que o tio Fred estava tão estranho? Eu não me surpreendo. Ela ficou brava da última vez. Ah, vai, esquece isso. Ela não vai mudar. É, tá, você só vai se aborrecer. Exatamente, foi o que eu disse. Eles estão ótimos. Estão mexendo no barco lá fora. Ah, eu não sei. Umas 5, 5:30. O relógio da cozinha não está funcionando. Vou mandar arrumar. Pois é, exatamente o que eu estou fazendo agora. Vamos comer bife. Descongelou, então. Tenho que me livrar dele. Vocês deviam vir aqui. É, fiz besteira. Congelei 2 quilos de carne e agora estão aqui. Sabe, metade da vaca. Tô brincando. Venho aqui, fique o final de semana. Fala pra ele não ser tão chato. É, espera um pouco.
O que foi, querido? Precisamos de uma faca afiada. Ah, tá bom. Eu quero vê-la de novo. Tá bom. Diga pro seu pai. Tá bom. E então, o que acha? Mande seu queridinho pegar o laptop, entrar no carro e estarão aqui em uma hora. Ah, ele não devia ser tão antissocial. Ah, vamos. Temos bife para uma semana inteira. Que foi? Ah, espera um pouco, tá bom? Escuta, me ligue para avisar, tá bem? Tá certo. Tá legal, Nancy. Tchau. O que foi agora, querido? Tem gente aqui. Onde? Na porta. Oi. Oi. Desculpe incomodar, eu tô no vizinho. A gente já se viu antes no portão. Ah, claro. Por favor, entre. E então? Em que posso ajudá-lo? Avise seu pai que vamos comer em 10 minutos. Tá bom. Bom, a Ivy... Quero dizer, a senhora Thompson me mandou aqui. Ela ficou sem ovos e pediu para saber se você pode ajudar. É, claro. De quantos ela precisa? 4. 4? Pra quê? Como disse? Pra quê? Pra que os ovos? Quero dizer, o que ela vai fazer? Oh, não tenho a menor ideia. Ah. E então, consegue levar assim ou precisa da caixa? Como quiser. Como entrou aqui? Por ali. Quer dizer, por ali, pela água. Mas não está molhado. Tem um buraco na cerca. Perto da água, não na água. O Fred O Sr. Thompson encontrou e me mostrou. Ah, entendi. Então, tem certeza que consegue levar assim? Tenho, tudo bem. Não tem problema. Muito obrigado. De nada. Obrigado. Ah, mande um oi para Ivy. Diga que estamos ansiosos pelo jogo amanhã. Eu digo sim, obrigado de novo. E agradeça ao Fred e ao seu amigo pela ajuda. Ai, que droga. O que aconteceu? Não é um desastre. Vamos ter que fazer compras na segunda mesmo. Olha, eu sinto muito, de verdade. Não é tão ruim. Nós não comemos ovos no café da manhã. Pronto. O desastre está sob controle. Obrigado. Me desculpe de novo. Eu devia prestar mais atenção. Não chore o leite derramado. A senhora é muito legal. A gente faz o que pode. Olha, eu insisto, eu sinto muito mesmo. Acho que eu sou meio desajeitado, acho que tenho duas mãos esquerdas. A pessoa ideal para carregar ovos. Pois é, acho que sim. Então, o que vamos fazer agora? Temos um monte de bife, mas talvez venha mais gente. Eles comem ovos no café da manhã. Mas ainda vão sobrar 4. A caixa tem uma dúzia, não tem? Ou estou enganado? Não, não está enganado. E então, quer a caixa desta vez? Não é necessário. Tem certeza? Se a senhora insiste. Se eu insisto? Bom, pode ser melhor, eu acho. Ai, caramba. O quê? Ah, não! Eu... Desculpa. Olha, antes que você destrua toda a minha cozinha, pegue os ovos e saia. Tá bom? Tá bom. Sem a caixa?
Eu sinto muito. É sério. Eu também. Prontinho. Olha, muito obrigado mesmo, obrigado. Eu vou dizer à senhora Thompson que foi muito gentil. Faça como quiser. Tenha um bom dia. Com licença. Lucky, Lucky, desça. Vamos, para com isso. Sai daqui. Vamos, suma daqui. Ah, eu sinto muito, ele é inofensivo. Só quer brincar. Jeito estranho de brincar. Ele machucou você? O Peter tem medo de cachorro. Ah, eu sinto muito. Tudo bem, é que ele avançou em mim. Ah, sinto muito mesmo. Tá bom. Quer que eu prenda pra vocês saírem? Não, não precisa, não. Mesmo? Eu posso não, chamar não meu não precisa, marido. Mesmo. A culpa foi minha. Eu tinha me esquecido do cachorro. Devia ter vindo sozinho. Uau! Belo jogo de tacos de golfe. São Calloway, não são? Que demais! São maravilhosos! Posso ver? É, acho que não vamos ter chance amanhã, não é? O taco não faz o jogador. Isso é verdade. Tudo bem se eu experimentar? Só uma vez, por favor. Rapidinho, lá fora, por favor, posso? Eu jogo a bola pra Bahia. Posso? Se isso te deixa feliz. Obrigado. Obrigado, mesmo. Obrigado. Com licença. Ele ama golfe. Nós dois amamos. O que disse? Que nós dois amamos golfe. Lucky! O que será que deu nele? Eu não sei. Deve estar com calor também. Vou dar uma olhada. É uma maravilha. Realmente faz muita diferença, de verdade. Muito obrigado. Claro. Lucky! Cadê o Tom? Quem? Lucky! Deu os ovos pra ele? Como é que é? O taco é de primeira classe, tem que experimentar. Escuta aqui, mocinho. Eu não sei qual é o joguinho de vocês, mas eu não quero participar dele.
Podem ir agora. Joguinho? Lamento, senhora, mas eu não entendo por que ficou tão ríspida. Eu e o Tom aborrecemos a senhora, foi isso? Por favor, saiam. Você se comportou mal enquanto eu estava lá fora. Ele foi grosso? Ele disse alguma coisa? Parem. Que... Eu pedi educadamente para saírem. Agora estou mandando. Nossa. Eu não sei o que deixou a senhora tão nervosa, mas já que insiste... Só dê os ovos para ele e não perturbaremos mais. Como é que é? Vamos ter que contar para Eve e o Fred. E, sinceramente, nunca passei por uma situação dessas. Ah. E você? Pode dar os ovos, por favor? Não. Como se atrevem? Vão... Vão embora, agora. Eu fiz alguma coisa errada? Porque senão... Eu pedi para vocês saírem e vão embora. Eu quero você que vocês saiam. Ele está com você? Pode tirá-los daqui. Que bom que chegou, Sr. Farber. Esse é o seu nome, não é? Farber? É, o Fred, o Sr. Thompson nos disse. O que está acontecendo? Sua esposa teve a impressão errada. Por favor. E eu fico feliz que esteja aqui, pois eu tenho certeza que pode resolver o mal entendido. George, por favor. Pai, não dá para... Vão embora, por favor. Espera. Isso é ridículo. Eu não acredito. Querido... Ele está bem. Eu posso explicar o que aconteceu? Tente explicar. A senhora Thompson me mandou pedir alguns ovos e daí eu... Sua esposa deu os ovos para ele, mas infelizmente quebraram. Depois ela me deu mais 4 ovos, só que o cachorro avançou e... Então... Olha, vocês têm uma dúzia e vão fazer compras na segunda mesmo. Só queremos os ovos, só isso. É, pode me explicar o que está acontecendo? Querida, pode me dizer o que houve? Dê os ovos para eles. O senhor pode me dar? Espera um pouquinho. Ah, me desculpe. É, são só alguns ovos. Por que está tão brava? Eu não vou me justificar na frente deles. Eu te pedi para colocá-los para fora. Talvez eu tenha os meus motivos. Faça o que quiser. Eu cansei. É... Eu sinto muito. Minha esposa não está se sentindo bem, então... Tudo bem. Será que podem ir, por favor? Eu não posso mediar uma discussão sem saber dos fatos. Eu sinto muito. Será que podem ir embora? Olha, por favor... O quê? Dá os ovos para ele. O que é que está acontecendo? Não está acontecendo nada, senhor. Ele pediu os ovos, o cachorro o atacou e eles quebraram. Agora ele quer mais. O que é tão difícil de entender? Cuidado com esse Tom, rapazinho. É melhor tomar cuidado, ou ovelhote, ou eu estouro seus ovos. Agora, por favor, saia. Agora mesmo. Sr. Farber. Pai! E aí, quebrou? Ei, para! Peraí! Ei! Para! Fica quietinho, tá bom? Eu não quero te machucar, mas tem que ficar quietinho. Mãe! O que foi, querido? Por favor, dona, fique onde está. Querida, fique aí. Ele deu um tapa na minha cara. É, ele começou. Pode ajudar ele se quiser. Só não vai fazer nenhuma besteira. Ajuda ele. O que aconteceu? É bom pegar uma cadeira. Meu joelho. É bom também tirar a calça. Senta ele, pega uma cadeira. Vai pegar uma cadeira. Cuidado. O Peter estuda medicina, ele pode ajudar. Pode tirar as calças, por favor? Sai! Se eu não puder ver o ferimento, eu não posso ajudar. Desculpa ter te machucado, mas foi você que me obrigou. Sr. Farber, seja sensato.
Deixa ele dar uma olhada na sua perna, ele pode te ajudar. Por favor, vão. Embora. Por favor. Desse jeito não vamos conseguir nada. Precisa deixá-lo te ajudar. O senhor não tem opção. O senhor é o capitão do barco. E a palavra do capitão é a lei. Não é? Então o que vai fazer? Quer chamar alguém? Uma ambulância ou a polícia? Eu não vou te impedir. Nem o Tom. Não é, Tom? Tá esperando o quê? Ele derrubou meu celular na pia. Por que estão fazendo isso? E por que a gente não pode fazer? Vamos fazer outro jogo. Um de adivinhação. O que é isto? Senhor? Uma bola de golfe. Acertou! É uma bola de golfe. Mas por que ela está no meu bolso? A esposa do senhor sabe. É porque... E aí? E aí? Por que você não a jogou? Acertou! Porque eu não a joguei. E por que eu não a joguei? Porque alguma coisa te impediu. Acertou! Porque eu tive que testar o taco de outro jeito. Onde ele está? Tá frio. Mais frio. Frio. Congelado. Tá esquentando. Esquentando. Esfriou um pouco. Tá esquentando. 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 Tá frio. Frio. Esquentando. Tá quente. Tá frio. Tá esquentando. Tá pelando. Pode ir até a cozinha pegar alguma coisa para eu comer? Pode ser? Pode ser banana, sei lá. Aí nem pense em voltar com uma faca ou alguma coisa desse tipo. Não ia ficar legal. Pra você, é claro. Tá ficando nublado. É muita gentileza, obrigado. Olá! Olá! Olá, Anne! Olá! Olá!
Onde você está? Vem pra água! Estamos pensando a mesma coisa, não é? Hum? Vimos o seu barco. Oi, Betty. Oi, Robert. Quando chegaram? Hoje. Estamos desfazendo as malas. Quanto tempo vão ficar? Talvez uma semana ou duas. Ainda não sabemos. Maravilha. É tão bom te ver. Eu te ajudo. Obrigada. Conhece a minha cunhada? Não. É um prazer. Oi. Oi, o prazer é todo meu. Como Oi. Vai? Oi, Robert. Oi, como vai? Bem. Este é... Este é o Paul. Ele está com Oi. Os Thompsons. Muito prazer. Oi, Paul. Tá com frio? Não. É que eu tenho eczema. Ah! Você devia nadar. A água faz milagres por aqui. Obrigado. É um bom conselho. Oi. Muito prazer. Oi. Oi. E como está o George? Bem, obrigada. Onde ele está? Ele distendeu um músculo colocando o mastro. Foi deitar, descansar. Ah, que pena é nisso. Que dá tentar fazer demais. Já o Robert nem sonharia em arrumar o barco sozinho, não é, Robert? Diga pro seu marido, Sarah, porque nos veremos todas as noites. Eu digo. Assim que ele estiver bom, passe lá. O filho do Robert veio. Trouxe a namorada. Ele vai gostar dela. Então, olha, é bom te ver, querida. Se o tempo continuar assim, terão que ir pra casa de carro. Parece que vai ventar. Amanhã, eu disse qual ao é Robert a sua que... O que disse? A sua doca, qual é? Ah, oh, é depois da península, só que do outro lado. O chalé antigo? Na doca vermelha? Isso mesmo. É muito bonito. Obrigada, nós gostamos. É bom te ver. Até logo. Então vão ficar a semana toda? Esta semana, com certeza. Eu te ligo para ir até a sua casa Isso, hoje. Isso, vamos adorar ver vocês. Tá Parece bom. Parece que o tempo vai mudar. Agora eu vou ver como o George está. Vai ver como é que ele está. Tchau. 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 Eles vão chegar em 2 horas. E a brincadeira de vocês vai acabar. Desculpa, mas não é bem assim. Pediu para os seus amigos ligarem confirmando, não foi? Ou entendi errado? Eles virão. Mesmo sem conseguir ligar. Mentira é permitido? Espera um pouquinho, peraí, deixa eu ajeitar isso aqui. Escuta, por que vocês não têm uma linha telefônica? Vocês não acham conveniente? Ou... não vem muito pra cá? Por favor, sente-se. Olha, vocês podem se abrir com a gente. Vão se sentir melhor. A gente tá se abrindo com vocês. Espera. Olha, devia colocar uma almofada embaixo. Se deixasse o Peter ajudar, ia doer bem menos. Eu ia adorar ajudar, mas eu não quero forçar a barra. Cuidado. É uma boa ideia, isso. Põe pra cima, deve ficar mais confortável. Então, aqui estamos. Não quer pôr uma almofada? Pode, por favor, parar com isso. Tá pedindo? O quê? Você disse por favor. Fico feliz com isso. Com educação é mais fácil. Eu gostaria de me desculpar pelo que eu fiz. Mas tem que admitir, George. Um tapa na cara... não foi a reação mais apropriada, não é? Meu nome é Paul. E ele é o Peter. Vem cá, Tom. Cadê sua educação? Cumprimenta o homem. Aqui.
Toma isso pra dor. Mas que é isso? Ah! A gente não é nada aqui? Ah! Não acabamos de combinar? Para, ou sua mãe vai se machucar. Para, entendeu? Entendeu? Fica quieto. Fica quieto. Todo esse estresse por um mínimo de educação. Eu só quis ser amigável e melhorar a relação. Achei que podia ser civilizado. Por que estão fazendo isso? Gorducho, por que estamos fazendo isso? Vai, pode falar. Eu não sei. O capitão quer saber o motivo. E aí? Você sabe que é difícil falar disso. Não seja tímido. Sabe como isso é difícil pra mim? Caramba, quanto drama. O pai dele se divorciou da mãe quando ele era pequeno por causa de outra mulher. Não é verdade. Ele tá mentindo. Minha mãe se divorciou porque... Porque ela queria ficar com o filhotinho dela só pra ela. Por isso ele virou gay e criminoso. Entenderam? Você é um idiota. Tá bom, a verdade é que ele é um favelado. Vem de uma família imunda, pobre, 5 irmãos, todos viciados em drogas. O pai é alcoólatra e a mãe, bom, vocês podem imaginar, não é? E a verdade é que ele transa com ela. É triste, mas é verdade. Qual é? Fica calmo, gorducho. Para. Ai, como você é nojento. Não pode melhorar esse linguajar na frente do meu filho. Ah... Eu sinto muito. É claro. O que gostaria de ouvir? O que te deixaria feliz? Porque nada do que eu disse é verdade. Você sabe tão bem quanto eu, né? Acha que ele é favelado? Que é isso? É só um moleque mimado. Tá saturado e enojado com o vazio da existência. É difícil. Sério. Agora ele gostou. Olha só, tá até sorrindo. Tudo bem? Tá feliz agora? Ou quer outra versão? Eu tô com fome. Vou ver o que tem pra comer. A verdade é que ele é viciado. É nessa que ele tá agora. Por isso fica tão nervoso. Eu também sou viciado. Nós roubamos famílias ricas em casas de veraneio pra manter o vício. Uhum. Pare com essa bobagem. Eu já entendi. Não é o suficiente? Que bom. Ô, Tom, ele entendeu. Ele entendeu. Isso é maravilhoso, é sério. Escuta, Peter, vem pra cá. Vamos fazer uma aposta agora, tá? Vem, vem pra cá, depressa. Senta aqui. Tá escuro aqui, né? Ó, não vai dormir, hein? Tudo bem, vamos apostar. Que horas são? 8h40. Vamos apostar que dentro de 12 horas, vocês três serão história. Tá bom? O quê? Vocês apostam que estarão vivos amanhã e nós que estarão mortos.
Tá bom? Eles não estão a fim de apostar. Eles não têm opção. Precisa ter uma aposta. E o que você acha? Acha que eles têm chance? Tá do lado deles, não tá? Em quem vai apostar, hein? Mas espera aí, que tipo de aposta é essa? Se eles morrerem, não podem pegar a parte deles. Se vencerem, também não. É, eles perdem de qualquer jeito, é o que eu tô dizendo. Pare com essa besteira. Quer nos assustar? Já não fez o suficiente? O que quer? Quer dinheiro? Pode levar tudo. Pegue o que quiser, mas saia. Tá bom? Não acham que o Fred e a Eve virão para ver o que está acontecendo? Eles vão chegar e vão dar uma surra na gente. Legal. A aposta tá valendo. Como dizem por aí... Negócio fechado. O que querem fazer agora? Será que a senhora podia fazer alguma coisa para eu comer? Ai. Gorducho. Tô preocupado com você. Não consegue se controlar. Acabou de se entupir de carne. Isso é um nojo. O que eles vão pensar de você? Eu não como desde o meio-dia e para de me chamar de gorducho. Tá bom, Tom. Tá bom, Jerry. Olha, eu acho que você devia cuidar da sua forma, viu? Acha que isso é atraente? Olha a esposa do capitão. Acha que ela te acha bonito? Com esses pneuzinhos aí? Você gosta? Para! Olha pra ela, não é tão velha. É, desculpe, senhora. Você seria totalmente aceitável pra ela se não tivesse esse corpo. Devia fazer como ela. Veja que corpo bem definido ela tem. Olha só. Não tem gordura sobrando. Eu não tenho certeza disso. O quê? Você ouviu? Gorducho, que grosseria. Vai engolir essa, dona? Oh, não, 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 não. Oh, Indiozinho, você. Qual o seu nome? George. George? Igual seu pai? Que gracinha. Vem cá, George. Vem cá. Vem cá. Vem. Vamos fazer um joguinho. Deixa eu em paz. Eu sei que você não quer jogar comigo, mas é um jogo bem legal. É Deixa bacana. O menino Pode em paz. Viu como sua mãe briga por você? Seu pai devia aprender com ela. Pare. Por isso, vamos deixar ela brincar também. Gorducho, fica com o George um pouquinho. Você vai ver, é um jogo bem legal. Chama Gato no Saco. É bem divertido. Vem cá! sem pânico, calma. Eu falei que é divertido. O papai pode até brincar pra não ficar entediado. George, não tem graça se você não ficar quietinho, tá legal? Ei! Fica quieto! Agora sim. Vem. Escuta. Somos um time agora, não somos? O saco te incomoda? Tá conseguindo respirar? E aí, tá? George, tá? Estou. Legal! Agora podemos começar. Se eu me lembro bem, a mamãe e o índiozinho iam sair da sala. Por quê? Gorducho, sabe por quê? Eu não sei. Mentir é permitido? Que exemplo você está dando para essas pessoas? Gorducho, você sabe muito bem por que ela queria sair. Porque você falou dos pneuzinhos dela. Ah, eu não falei nada. Você que duvidou da perfeição dela. Bom, tanto faz. Deixa pra lá. Isso não importa. Eu entendo por que ela ficou envergonhada. Por causa do menino.
Por isso vamos brincar de gato no saco. Pra preservar a decência moral. O menino tá no saco. Agora, vamos ver se a mamãe tem os peitos caídos, pneuzinho. Não vamos machucar o gato no saco, não é? Deixa eu em paz. Oh, o papai quer brincar também. Meu Deus. O que estamos esperando? Diga pra sua esposa não ser tímida. É besteira. Eu sei que ela não tem pneuzinhos. Por favor, deixe-o em paz. É só você mandar ela tirar a roupa. Por favor. Tire a roupa, querida. Tire a sua roupa. Tire sua roupa, querida. Tire a sua roupa, querida. Bravo! O que eu disse? Sem pneuzinhos. Agora pode se vestir de novo. Obrigado. Que nojo, o gorducho vem cá. Leva o porquinho, ele nem sabe se segurar. Troca a fralda dele, vai. Tudo bem, não vou fazer nada com ele. Eu levo. Solta, solta. Solta ele. Solta ele. Ah!
Senta. É bom você não chutar. Espero que você não fique entediado com eles. Mas se ficar, joga um balde de água. Mas cuidado, não estraga o tapete. É só uma piada. Ai, eu tenho que prestar vestibular de novo pra ir pra faculdade e fazer administração. Tá doendo muito? Por que não mata logo a gente? Porque aí ia perder toda a graça. Olha, eu sinto muito pela perna, mas você tem que admitir que a culpa foi sua. Tipo assim, por que foi bater no Paul? E ficar implorando pelos ovos foi desconfortável pra mim. Na verdade, humilhante. Não sei se ficou claro pra você. Se pensar bem, tudo isso por causa de uma caixa de ovos. Ah, na verdade, eles ainda devem estar lá. Você devia ter ouvido sua esposa. Ela praticamente implorou pra você deixar a gente sair com os ovos. Mas todo mundo se acha mais esperto de fora, né? Ah, achei. Vamos. Ai, caramba, um quebrou. Mas tudo bem. Se pensar melhor, até que as caixas protegem bem os ovos. Por que vocês estão fazendo isso? Vocês acham que eu sou burro? Ai, eu não consigo entender o que deu em vocês. Estão praticamente me forçando a tratar vocês mal. Que merda! Agora foi demais. O Paul pediu pra gente ter cuidado com o tapete. Por favor, deixa a gente ir. Você tem a vida toda pela frente, ainda é tão jovem. Não aconteceu nada ainda. Podemos dizer que a perna do George quebrou no barco. Todos acreditariam em nós, eu juro. Por favor, não faça isso. Por que tá se humilhando? É tão doloroso pra mim quanto pra você. George! Cadê você?
Pode ir. Tô chegando. Pera aí, eu vou colocar uma música pra nós. Oi, George. Não se aproxime! Engatilha. Vai, engatilha. Puxa o gatilho. Bum. Em vez disso, pede comprometimento e evoca emoções. Para o museu. Oh. Muito bem! Oi, Simon. Os estragos se concentraram na costa, a maré... É a 23ª vitória de Talladega! 23ª vitória! E ele está fazendo o que deve fazer para vencer o campeonato! Mas ele precisa vencer aqui, em Iowa! E precisa torcer muito, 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 muito mesmo para que Frank Kimball não fique entre os 26 primeiros colocados. É só o que pode fazer. É isso, querida, mesmo. Cheguei. É como você já disse, é possível. Ele sabe que não vai fazer. O que foi, querido? Você depois está bem, Iowa, está? Tem que dar o máximo dele. Bob Gerhardt esforçou na pista a Jenny. Eles mataram a Jenny. Oi, Beavis. Oi, Butthead. Tudo sob controle? Né? Parece que sim. Que bom. Posso? Por favor, fique à vontade. Deve estar pensando, né, capitão? De onde veio esse lindo riff? Não parece familiar? Já saiu pra casa com o Fred? Dá pra acreditar que o seu filhinho querido tentou me matar com ele? Eu sei que é difícil de acreditar, mas é verdade. Não é verdade, George? Fala aí. Você acha disso, Tom? Isso é mal. Que horas são? Já passou das 11. Temos que começar a pensar em ganhar a aposta, né? Uhum. Na verdade, devíamos agradecer ao George por nos ajudar tanto. Um pro Beavis? Outro pro Butthead. Vamos lá. Oni do Nite, Salamé, Mingue, um sorvete colorê. O escolhido foi você. Que cara de triste é essa? Quantos anos você tem? Ele não quer brincar. É impossível. É realmente impossível.
Quantos anos acha que ela tem? Uns 37? Não tem barriga. Vamos ser generosos, vai. Vamos dizer uns 35. Tudo bem? Concorda? Ela concorda. Com quem quer começar? Com ela? Tá. Agora eu que vou comer alguma coisa. Vencedor mais recente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mas ele ganhou vida aqui. Wallace e Montoya! Montoya e Wallace! Trabalhando juntos para conseguirem abrir o caminho. É muita emoção, é sensacional! Alguém quer alguma coisa? Eles foram bem claros na sua palavra, que eles até podem lutar aqui, mas que poderiam trabalhar realmente juntos. Mas Montoya, segue só! Gorducho, você é um idiota! Quando você conta, não mata quem eliminou, mata quem sobra! O que, que deu em você? Mas ele tentou fugir. E daí? Não é motivo pra sair atirando. Não tem noção de hora certa, não? Falando nisso, que horas são? Quase meia-noite. Droga! Eles já eram. Vem, vamos sair daqui. Tá bom. Obrigado pelo carro. Depois eu devolvo, tá? Valeu. Obrigado. Boa noite. Até mais. Tchau. Eu não sentia tanta emoção assim. E essa emoção eu divido com você, meu amigo telespectador. E olha lá, quando foi abrir uma força incrível para Steve Wallace. Wallace assumiu a posição de forma brilhante. Gerhard caiu agora para nono colocado. Liverpool entrou na disputa também. Em termos de potencial dos pilotos atrás da vitória, Peter Shepherd melhorou sensivelmente. Melhorou muito pela equipe do Roush. Jack Roush fez um comentário muito interessante. Ele parece o Mark Martin quando jovem. Esse foi o comentário de Jack Roush. Uma grande declaração de Jack Roush. Eu quero ouvir o comentário sempre conveniente de Bob Tilder. Nunca se sabe o que vai acontecer na pista. É engraçado. Há um segundo o Brad passou aqui. Você está vendo agora ele no pit stop 65. Isso porque os dois estão trabalhando juntos. Na verdade, o Juan Montoya disse no rádio: vou colocar no para-choque no 61 até vir a bandeira branca. Brad correu até aqui para explicar para a equipe e ficou aqui curtindo o fogo. Espera aí! Eles se foram. Você ouviu? Eles se foram.
Eu vou pegar uma faca. Vamos. Temos que sair daqui. Eles podem voltar. Temos que ir. Tá bom. Consegue andar? Consegue, eu te ajudo. Vou tentar. Ugh.
Pronto. Pronto. Bem. Assim. Isso. Vamos. Vamos embora. Por favor, vamos. Está trancada. Temos que sair pela janela. Meu Deus. George, por favor, por favor. Eu não consigo, querida. Não dá. Vamos. Vamos. Você vai. Vai. Você vai. Tá? Ah. Se trancaram a porta, também devem ter trancado o portão. Tem razão. Pegue o alicate. Corte a cerca. Tome cuidado quando for para a rua. Eles podem estar esperando, tá bom? Tá, tá bom. Vai, onde vai. Está o alicate? Droga. Está na cozinha. É, não, não, não. Está na estufa. Está na estufa. Precisa se vestir. Coloque um tênis, tá? Eu talvez tenha que correr. Tá bom? Vai, vai. Eu não posso te deixar aqui. Vai logo. Estamos perdendo tempo. Espere, a bolsa está aqui. A bolsa está aqui. Eu vou me esconder na adega, tá bom? E vou esperar por você. Como é que eu vou descer até lá? Eu não sei. Droga! Mas eu dou um jeito. Vai logo, por favor. Por favor, vai. George, está funcionando. O quê? Deve ter secado. Está funcionando de novo. Ligue para alguém. Para quem? Para a polícia. Tá bom. Tá. Não tá chamando. Deixa eu ver. Ainda deve estar molhado. Mas tem sinal. Espera. Ah.
Onde está o seu? Eu deixei no carro. Nada. Pegue o secador de cabelos. Talvez funcione. Segura. Pegue uma cadeira. Ah, meu Deus. Desculpa. Pronto. Tudo bem? Não está funcionando, querida. Esqueça. Esqueça, deixa pra lá. Pode não funcionar. Estamos perdendo tempo. Coloque a minha cadeira e eu continuo tentando. Vai. Você tem que ir. Tá. Desculpa. Você precisa ir. Vai, tá agora. Tá bom. Tá. Emma. Por favor, me perdoe.
emergência. Por favor, qual é a situação? Alô? Alô? Consegue me ouvir? Por favor. Aqui é George Farber. Qual é a situação? Eu estou na rua Neck Lane 55. Alô? Perto do porto. Mataram o meu filho. Estão me ouvindo? Droga. Bateria fraca, chamando emergência. Alô? Acabei de ligar. Jogador 1, nível 2. Droga! Bom dia, capitão.
Bom dia. Unidu. Bateria fraca. Salame. Eles já vão chegar. Um sorvete. Então temos colorido. Que correr, né, bicho? Sem carga. Foi você. Quantos anos mesmo? 37? 35. Ah, tá. Por 35. Por que não acredita em mim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ainda bem 6, que o carregador 7, tá no carro. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, se der 17. A idade dela, tem que começar por ela. Por quê? Porque são as regras, idiota. Tá legal. Então eu vou começar com ela. A bateria não tinha acabado ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, eu sei. É hora de pensar em alguma coisa nova. A moça já tentou essa tarde. Conta rápido, Beavis. 7, 8, 9, 10, acha 11, que somos 12, tão limitados? 13, 14, não é uma 15, aposta 16, se não tiver 17, nada em jogo. 18, 18, e você precisa 19, de, no mínimo, 20, uma chance. 21, 22, o vento sopra onde quiser. 25, por isso, 26, navegar é divertido. 27, 28, não é? 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Não cometa o mesmo erro duas vezes. Não é em quem parou, e sim em quem sobrou. Pronto, senhor. Muito obrigado, senhor. Espera um pouco. Tô vendo um brinquedo novo. Devemos agradecer à moça por isso. Obrigado, senhora. Isso vai deixar as coisas um pouco mais interessantes. É muito chato não ouvir o sofrimento. E nós queremos entreter os espectadores. Hã? Mostrar do que somos capazes. Você pode participar de mais um jogo. O nome do jogo é A Esposa Devota. Também conhecido como Mato com a Faca ou Dou um Tiro no Marido. Perder a vida também pode ser divertido. Qual é? Não vai dormir. Precisa entrar no jogo. Eu tenho que te amordaçar de novo. Você não ia gostar, né? Então, as regras deste jogo são: o George sobrou, certo? Então será o próximo. Não tem como mudar. A menos que queira tomar o lugar dele. Você quer? Você quer? O Beavis não vai se importar. Não é, gorducho? Não me chama de gorducho. Viu? Ele não liga. Acabe com isso. Já chega. Já chega? Acha mesmo que já chega? E você, Anne, acha que já chega? Ou quer continuar jogando? Não responda. Deixe-os fazer o que quiserem, acabará mais rápido. Ah, qual é? Deixa de ser covarde. Você acha que já chega? Quer um final de verdade, não quer? Com um desenvolvimento plausível da trama? Não quer? A aposta ainda vale. Não pode cancelar sozinho. Então, o nome do jogo é A Esposa Devota. O Beavis terminou de contar. Porém, a Anne pode decidir quem é o primeiro e com qual arma? E aí? Qual você prefere? Vai ser a faquinha ou a espingarda? Qual é a escolha da esposa? Tem que admitir, Anne, eu tô sendo bastante generoso. Prove ao seu marido, bicha, o quanto você o ama. E aqui entre nós, não vai te custar nada. Importa mesmo morrer agora ou depois? Hein? Olá! Acorda! Que foi? Não tá interessada? Não quer brincar? Beavis, mostra pra ela como é que é o jogo. Espera, espera, toma. Oh, cuidado! Quase me cortei. É mesmo? Vem cá, senta aí. Isso foi com a faquinha. É, você pode poupar o seu marido da dor. É só você entrar no nosso jogo. Vai ficar tudo bem. O que quer que eu faça? Viu? Não foi tão difícil. Bom. Legal.
faça uma prece. A que você quiser, ao que você souber, sem nenhum erro. Deus está do seu lado e você pode escolher o que acontece em seguida. Tá bom? Tá bom? Ou devemos continuar com o George? Eu não conheço nenhuma prece. Não conhece nenhuma prece? Nenhum minha? Como é que isso é possível? Onde é que estamos? Gorducho, ensina uma pra ela. Para de me chamar de gorducho o tempo todo. Tá legal. Ensina pra ela. Eu amo a Deus com todo o meu ser. Mantenha-me seguro até o amanhecer. Essa é muito curta. Eu não conheço outra. Tá bom. Eu amo a Deus com todo o meu ser. Mantenha-me seguro até o amanhecer. Eu amo a Deus com todo o meu ser. Não pode falar assim. É uma prece, Anne. Não pode falar sem ânimo. Você tá pedindo alguma coisa a Deus. Vai, reza direito. Vem, vem. Fica de joelhos. Se ajoelhe direitinho. Junte as mãos. Isso mesmo. Não na barriga. Onde está a pessoa para quem está rezando? Hã? Lá em cima, né? Então, reze para cima. Agora, Anne, do fundo do seu coração, reze. Beavis, pode me dar uma ajuda aqui? Não! Eu amo a Deus com todo o meu ser. Por favor, me mantenha segura até o amanhecer. Bravo! Você foi fantástica! Tá, esse foi o ensaio. Agora vamos disputar a medalha de ouro. Se conseguir fazer esta pequena, infelizmente, muito curta reza, ao contrário, sem errar, não só vai decidir quem de vocês morrerá primeiro, mas também outra coisa que vai ser bem mais interessante, que é qual será a arma. Pode ser a rápida e quase indolor espingarda, ou a vagarosa... Cuidado! Droga! Cadê o controle remoto? Cadê a porcaria do controle? Tá, esse foi o ensaio. Agora vamos disputar a medalha de ouro. Se conseguir fazer esta pequena, infelizmente, muito curta reza, ao contrário, sem errar, não só vai decidir quem de vocês morrerá primeiro, mas também outra coisa que vai ser bem mais interessante, que é qual será a arma. Pode ser a rápida e quase indolor espingarda, ou a vagarosa... Não pode fazer isso, Anne. Não é permitido quebrar as regras. Sinto muito. Você perdeu. Diga adeus ao George.
Pode sentar, por favor. Dê suas luvas. Tudo é espelhado. As previsões são mentiras para evitar pânico. Só que o Kelvin sabe o que se passa e quer avisar a esposa e a filha. O problema não é só voltar do mundo antimatéria ao real, mas também estabelecer a comunicação entre os dois mundos, porque tem uma... Isso que eu chamo de espírito competitivo. Ô, Goducho, cuidado! Caramba! Não disse que não sabia nadar? Agora traz a viúva aqui pra ela não ficar sozinha. Espera. Peraí. Agora. Me ajuda, por favor. É difícil, você pode se machucar. Prontinho. Onde é que eu tava mesmo? Tava falando da diferença de comunicação entre o universo material e o universo antimatéria, não é isso? Exatamente. É como estar em um buraco negro. A força gravitacional é tão forte que nada, absolutamente nada pode escapar. Significa que não tem comunicação, mas o Kelvin sabe... Que horas são, hein? Quê? Que horas são? Passou das 8. Já? Tchau, Bella. Por que o prazo dela era até as 9? Ela tinha mais uma hora. É muito difícil navegar assim, pra começar. Além disso, tô ficando com fome. Eu também. Ele supera a força gravitacional e vê que um universo é real e o outro é fictício. Como? Como é que eu vou saber? É uma projeção do espaço cibernético. E onde é que está o seu herói agora? Na realidade ou na ficção? A família está na realidade e ele está na ficção. Mas a ficção não é real? Por quê? Pode ver nos filmes, não é? É claro. Então, é tão real quanto a realidade. Porque dá pra você ver. Certo? Que besteira. Por quê? Oi. Tem alguém aí? Oi. Pois não? Olá. Oi. Quem é? Bom dia. Desculpa por incomodar tão cedo. A Anne me mandou. É mesmo? Não se lembra de mim, né?
Nos vimos ontem na doca. Paul. Bom dia. Bom dia. A Anne me mandou porque ela tá com visitas e gostaria de saber se pode emprestar alguns ovos. Ah, eu acho que sim. Pode mesmo? Posso. Pode entrar. Eu vou buscar. Tá. Violência gratuita. Versão brasileira Wood Video, São Paulo.